País do Fogo, aldeia oculta da Folha. Aqui vive um garoto que sonha em se tornar o líder da aldeia, o Hokage. Seu nome é Naruto Uzumaki. Em seu corpo dormia a raposa de nove caudas, a besta que havia atacado a aldeia. Mas com sua grande força de vontade, ele foi capaz de trilhar o caminho do desenvolvimento. Contudo, em breve o mundo ninja enfrentaria grandes problemas. Uma organização conhecida como Akatsuki estava em busca das nove bestas, incluindo a nove caudas, e declarou guerra contra o mundo ninja, atiçando as brasas de um grande conflito. E quando elas se acenderam, as chamas continuaram a queimar. Mas Naruto Uzumaki continuava seguindo em frente. Tendo forjado novos laços, ele mantinha o olhar fixo no futuro, soltando um poderoso rugido. O rugido cresceu e se espalhou. E, como se fossem ecos, seus muitos aliados passaram a agir. Naruto! Tudo por ele enquanto ele continua lutando. Este mundo não tem mais sentido. A estátua Gedo aqui. Não me diga que ele está pronto para começar. Agora é a hora do caos. Os rugidos da terra se abrindo são os sons que anunciam o fim. Enquanto essa batalha para salvar o mundo ninja entra em sua fase final. Assim, o conflito derradeiro começa. O mundo não precisa mais de esperança, de um futuro ou de heróis famosos. Quando essa realidade acabar, restará apenas um sonho único que nunca vai ter fim. Eu tive um pai, uma mãe e o sábio tarado. As crianças se espelham nos heróis. Então vou continuar em frente sem perder o meu caminho. Vou me tornar o melhor Hokage que já existiu. Esse é o meu sonho, seu idiota. Do espaço-tempo que aparece também deve ser a mesma. Se eu puder usar isso na nossa verdade, se o meu palpite estiver certo, então quem está por trás da máscara é... Vamos juntos, Kurama! Vou te derrotar e acabar com essa guerra! Azei Shuriken! Planetário de Biju! Agora! Certo! Kamui!
Um clone das sombras? Chegou no limite, Kakashi. Vai, pomba da besta de caudas! É tarde demais. Estão perdendo tempo. O quê? Impossível! Não tem escapatória, Toby! Entendi. Não foi o meu ataque que fez o clone das sombras desaparecer. Foi a Kamui. Maldito Kakashi. Ele descobriu que estamos conectados à mesma dimensão. Acabou! Quem é você? Então, você é... o Obito. País do Fogo, aldeia oculta da Folha. Lá estava. Um garoto cujo clã foi erradicado por seu irmão mais velho. Um garoto chamado Sasuke Uchiha. Ele viveu em paz por um tempo. Mas assim que começou a trilhar o caminho da vingança, ele mergulhou nas trevas. E finalmente, conseguiu vencer seu irmão Itachi Uchiha. Ele descobriu a verdade por trás das palavras do seu irmão. E que a aldeia da Folha era o verdadeiro inimigo. Logo, as pequenas chamas de ódio se transformaram na conflagração que foi a quarta grande guerra ninja. E com a erupção do terrível conflito, enquanto corria rumo ao campo de batalha, Sasuke Uchiha viu alguém completamente inesperado. Seu irmão havia sido revivido no mundo físico. Com o passar do tempo, os dois se entenderam e finalmente voltaram a ser irmãos. E então, após conseguir fazer o que pretendia, Itachi desapareceu na luz. Eu sempre vou amar você. Deixando apenas uma verdade com o seu irmão menor. Mas o que é que eu sou? Aí está você! Sou Iketsu. E Jugo. Procuramos você por toda parte. Então, eu quero saber o que querem comigo. Por que vieram até aqui atrás de mim? Ah, bom, é que... a gente encontrou um pergaminho inacreditável no esconderijo do Orochimaru. Dá uma olhada. Então, impressionante, né? Sim. Eles possuem todas as respostas. Há alguém que eu preciso ver agora. Hã? E quem seria? Orochimaru. Hã? Mas do que você está falando? Você o congelou! Você conhece o Orochimaru. Acha que isso seria suficiente para derrotá-lo? Jugo, traga aquela mulher também. Quem é ela? Uma ninja da aldeia da Folha, que o Kabuto raptou. O selo absorveu o chakra do Orochimaru. Vamos usar isso para invocar o Orochimaru de volta. Ei, espera um pouco! Reviver o Orochimaru é perigoso demais! Tá me ignorando? Maldição liberada! O
Você está pensando. Reduza-se a cinzas! Já foi o suficiente? Sim, eu já me aqueci. Isso basta por hora. Lutar com ele me fez perceber que ele está um pouco diferente de antes. E então? Orochimaru, eu quero que você faça uma coisa pra mim. Sim, você não precisa explicar isso tudo. Eu tenho observado ele o tempo todo, lembra? E quando os encontrar, o que vai fazer? Eu sei muito pouco. Quero que eles me contem tudo. Não precisa se preocupar com tudo isso. Você ainda é só uma criança, afinal. Não. Não sou uma criança, não mais. Não posso mais ser uma criança. Eu preciso saber como tudo começou. Eu preciso saber quem eu deveria ser, o que eu deveria estar fazendo. Eu quero saber tudo, para que eu possa decidir o que isso significa para mim. Quero ver com meus próprios olhos e decidir o que precisa ser feito. Sabe, acho que agora eu gosto de você. Muito bem. Eu vou ajudar você. Venha comigo. Pra onde? É para um lugar que você conhece muito bem. Então venha. Vamos ver. Eu sabia. Mas não queria acreditar. O que eu mais queria era estar errado. Quer dizer, naquela vez Você foi um herói. Foi durante a terceira grande guerra ninja. Numa era em que homens e mulheres, jovens e velhos, qualquer ninja, iam para as linhas de frente das batalhas. Eles feriam, sangravam, roubavam coisas e perdiam seus companheiros. Esse ciclo de ódio espalhava-se rápido e infinitamente. E em meio a isso tudo, três jovens tiveram seu destino alterado. Eles também eram ninjas e estavam envolvidos naquela terrível guerra, arriscando suas vidas. Como é que você consegue se atrasar sempre? Todo ninja tem regras. Você precisa seguir o plano. Um bom ninja segue as regras e sempre faz tudo conforme foi estipulado. Regras? Seguir o que foi estipulado? É só disso que você fala? Será que não consegue ter compaixão? Um ninja que quebra as regras mancha o seu nome.
Entende isso, não é? Ei, ei, vocês dois! Chega disso, lembrem-se. Estamos na mesma equipe. Rin, você pega leve demais com o Obito. Hoje é um dia muito importante pra nós. É verdade. Hã? O que aconteceu? Bom, nós vamos falar sobre isso no caminho. A partir de hoje, o Kakashi é um Jonin da mesma maneira que eu. E vamos nos dividir em duas unidades lideradas pelo Kakashi e por mim, para aumentar nossas chances de sucesso. Lembrem-se, estamos passando pelo período de menor contingente da Aldeia Oculta da Folha. Falando nisso, Obito, você se lembra da nossa conversa sobre dar um presente pro Kakashi? Eu já dei um kit médico pra ele e o sensei... É, eu dei uma kunai personalizada, igual a que eu uso. E você, Obito? Desculpe, eu esqueci. O quê? Bom, eu não esperava nada de você mesmo. E provavelmente seria só uma porcaria qualquer. E porcarias inúteis não passam de excesso de bagagem. Ah, parem! Não comecem a brigar! Agora, nós vamos revisar a missão. Bem, vocês todos sabem que o País da Terra iniciou uma invasão contra a Aldeia da Grama, certo? Sim, estão vindo muito rápido. É só uma questão de tempo até cruzarem a fronteira do País do Fogo. E é por isso que precisamos detê-los o quanto antes. Sendo assim, nossa missão agora é nos infiltrarmos no território inimigo para destruir a ponte Kanabi, por onde passam os suprimentos deles. Então vamos sabotar a rede de apoio do inimigo. E você, sensei? Eu vou atacá-los de frente e criar uma distração para vocês. Hoje, o Kakashi é seu líder. Nós iremos juntos até a fronteira. Então, cada unidade irá pro seu lado. Sim, senhor! Eles me perceberam, então? Impressionante. Pessoal, cuidado agora. São 20 deles. Embora possam estar usando o jutsu de clone das sombras. Estou indo. Me deem cobertura. Espere, Kakashi. Você deveria dar cobertura. Mas, sensei, o que você disse antes? Eu sou o líder hoje. Isso quer dizer que eu tomo as decisões, não é, sensei? Sigam a liderança do Kakashi. Certo! Ah, é só derrotar um de cada vez. Não é complicado. Eu não gosto de lutar contra crianças. Mas não deixamos de lutar, não é sincero. O mínimo que eu posso fazer é garantir que vocês não sofrem. Se doe! Kakashi, não tem que derrotar a todos sozinhos. Não se esqueça de que ainda estamos aqui. Realmente grande. De dois! Estou ficando cansado. Não é de se
se espantar, considerando a quantidade de inimigos. Se acha melhor que o ninja da pedra? Te doi! Te doi! Você já era! Bem, Kakashi? Ótimo. Sem sinal de reforços. O Kakashi está exausto. Vamos recuar por enquanto e nos recuperar. Eu estou bem. Bem, bem uma ova. É isso que acontece quando você ignora o sensei e faz o que quer. Um discurso e tanto, vindo de um ninja que ficou assustado demais para ajudar. Mas eu não estava assustado. Eu estava... Você sabe, eu tive dor de barriga. Eu vou ficar bem na próxima. Essa é a única coisa que sai da sua boca. Desculpas. Agora já chega. Vocês dois. Vão ter que trabalhar juntos a partir de agora se quiserem completar as suas missões. Agora, vocês estão indo em direções opostas. Sim, Kakashi. As regras e o código ninja são importantes, mas não são tudo. É como eu já disse... Às vezes é preciso se adaptar à situação atual e burlar algumas regras. Obito, você ainda não se preparou o suficiente para ser um ninja. A sua determinação é fraca. É por isso que sente medo quando enfrenta o inimigo de verdade. Apesar disso, eu confio em vocês. Sei que conseguem completar essa missão sozinhos. Mas, se não conseguirem trabalhar juntos e funcionar como uma equipe, vocês vão falhar. Mas antes que eu vá, me escutem. O mais importante para qualquer ninja é o trabalho em equipe. Entenderam? Com corações acelerados, sem uma ideia clara do que é certo ou errado, presos em uma batalha sem saída, os garotos seguiram em frente. Correndo o mais rápido que eles podiam. Então, hora de nos dividirmos. Pessoal, boa sorte. Dispersar! Após se separar do Minato, a equipe do Kakashi... Seguiu direto para o seu alvo, a Ponte Kanabi. Às vezes discutindo, às vezes trabalhando juntos, indo sempre em frente. E finalmente, vários dias depois, com seu alvo à vista, os três fizeram sua última parada. Entrar em território inimigo os deixou extremamente tensos. Foi nesse momento que aquilo... Aconteceu. Rin! Ela vai vir com a gente. Rin, o que você fez com ela? Não se preocupe. Só está dormindo. Ela vai ser útil para várias coisas. Deixem ela ir! Kakashi, temos que ir atrás deles! Ei, Kakashi! Kakashi?
Nós dois precisamos executar a missão sozinhos. O quê? Por um acaso, você sabe o que está dizendo? Sim. Mas e a Rin? E quanto a Rin? Pensamos na Rin depois. Eles querem saber qual é o nosso plano. Então não vão matá-la agora. Vamos nos preocupar mais em esconder nossa estratégia. Para um ninja, a missão é tudo. Esse é o código ninja. O código ninja? Tem uma coisa mais importante que esse maldito código. E quanto a Rin? Ela é nossa aliada. Ela nos ajudou várias vezes com seu ninjutsu médico. Ela nos apoiou o tempo todo. Ela é uma amiga inestimável. Ela fez essas coisas porque eram parte de sua missão. Deixa quieto. Eu e você simplesmente não nos entendemos. Não temos mais por que discutir. Você não entende. Não sabe o que acontece com quem quebra o código. Claro. Talvez no mundo ninja, quem quebre as regras seja ridicularizado. Mas quer saber? Alguém que não se importa com seus amigos é ainda pior. Por isso, eu vou ajudar a Rin. Ela está presa em um genjutsu. Se você quiser libertá-la, vai ter que nos derrotar. Mas você não tem como fazer isso. Rin, eu prometo. Deve ter muita coragem para sair sozinho. Pena que às vezes coragem não é o bastante. Você está me entendendo? O quê? Infelizmente, a sua vida acaba. Meu braço ainda está tremendo. Droga! Você está com medo porque é fraco, Obito. Supere isso. Só mais um pouco. Supere a mim. Você acha que está perto de resgatar a sua amiga? Eu sabia. Você pensa e age como uma criança. Acha mesmo que alguém como eu lutaria sério contra uma criança? Você não desiste. Talvez não seja tão inútil quanto eu pensei. Estilo fogo, Jutsu Rocha! Chega de brincadeira, Taiseki! Já vai. Arte ninja, Jutsu Camaleão. Deixar um fracote como você sozinho, não é verdade? Olha só, até que ele é bem durão pra um moleque. Vou me juntar a você, Taiseki. Só por garantia. Eu vou tomar a liderança. Me dê cobertura, Obito. Vamos lá! Obito, a Rin está bem? Usaram genjutsu na Rin! É por isso que...
vão ter que vencer a gente se quiserem libertá-la dele. Muito simples, não acho. Arte Ninja! Destino Terra, destruição de rocha! A aldeia da Folha deve estar com um contingente de rocha. Só podem estar loucos por enviar crianças como vocês pra guerra. Minha idade não importa. Se consegue lutar, você luta. Esse é o jeito de todo ninja. Eu acho que nosso sistema de treinamento está milênios à frente do seu. Tudo o que você faz me deixa nervoso, sabia? Ok. Estilo fogo, junto só porque são crianças. Ah. Eu só baixei minha guarda por um instante. Ainda assim, eles certamente não são crianças normais. Acabar com isso. Deixa comigo. Esse pirralho, ele é realmente muito forte. Kakashi! Tudo bem, eu aguento. Obito! Adeus! Kakashi! Droga! Kakashi, você tá bem? O seu olho? Não estou morto ainda. Mantenha o foco, Obito. Podemos usar isso a nosso favor. E os dois já eram. Eu nunca consigo cumprir o que prometo. Sempre dependo da ajuda dos outros. Mas ainda assim, tem uma coisa que eu quero ter certeza que vou cumprir. Os seus olhos. Obito, você despertou o seu Sharingan. Eu vou salvar os meus amigos. Hã? Como assim? Sério? Obito, está pronto? Sim. Aquele olho, eu sinto como se já... É melhor eu ficar comigo mesmo. Considerando que ele é forte o bastante para derrotar o Seiken. Agora consigo entender o que meus oponentes vão fazer. Seus idiotas, não fiquem se achando! Estou pronto pra ir. Estilo fogo! O que está acontecendo com esse cara? Está totalmente diferente de antes. Não adianta, não tem saída. Isso me irrita muito. Entendido. Cansei dessa cara de idiota de vocês. Eu fico mesmo. Estilo fogo! Jutsu Porta Fênix!
Mantenha calma. São só crianças. Eles ainda são novatos em... Obito! Viemos salvar você, Rin. Está tudo bem agora. Vi que baixaram a guarda ao resgatar a refém. Não acham que está meio cedo para relaxarem, seus pirralhos da folha? Estilo terra! Destruição de rochas! Que droga! Rápido! Corram para a saída! Vocês estão bem? Rin, Kakashi. Obito! Não! Não adianta. Nem tente, Kakashi. Eu acho que acabou pra mim. Obito! Não. Mas... por quê? Obito! Droga! Por quê? Se eu tivesse ouvido quando você disse pra gente vir atrás da Rin, isso nunca teria acontecido! Que péssimo líder! Que péssimo Jonin eu sou! Ah, é. Eu me esqueci. Hã? Eu... não cheguei a te dar um presente de parabéns por ter se tornado um Jonin. Kakashi, eu vinha tentando pensar em alguma coisa legal. E agora, eu tive uma ideia. Não se preocupe, o presente não é uma porcaria. Não é uma coisa inútil. Eu quero que fique com o meu Sharingan. Não importa o que as pessoas vão dizer na aldeia. Você é um grande Jonin. Realmente, eu acredito nisso. Aceite, por favor. Eu vou morrer agora. Mas eu vou me tornar um dos seus olhos. E verei o que o futuro trará.
Kakashi. Rápido, pegue a Rin e vá embora daqui. Mais reforços estão a caminho. Mas, Obito... Apenas vão. Rin! E se o Terra, mão que quebra a montanha? Rin, segure-se em mim! Começamos a nos entender. Mas eu nunca consegui dizer pra Rin como eu me sentia. Eu queria poder ficar com eles mais um pouco. Droga! Kakashi, proteja a Rin. Droga! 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 Vamos! Ah! Eu estou... morto? Espere, isso é... Parece que você acordou. Sensei, por quê? Essa kunai é marcada com a minha técnica de teletransporte, entendeu? Mas e os inimigos? Eu dei um jeito neles. E a Rin? Onde está a Rin? Sinto muito não ter chegado a tempo, Kakashi. A Rin me contou tudo. A terceira grande guerra ninja. Esse longo e arrastado conflito veio ao fim após tirar a vida de muitos ninjas sem nome. E, ao mesmo tempo, consagrou para sempre os nomes de alguns heróis. A Batalha da Ponte Kanabe. Naquele dia, nasceram dois heróis. Na aldeia oculta da Folha, cada um com seu próprio Sharingan. O nome de um está gravado em uma sepultura. Enquanto o outro é conhecido em todo o mundo como Kakashi do Sharingan. Entretanto, com o passar do tempo, mesmo histórias de heroísmo podem ceder à realidade fria e impiedosa. A luta, a dor, o ódio, eles nunca cessam. Nossa, quem iria imaginar que tudo isso estava embaixo do Santuário da Folha? Agora, vamos começar. Selo do Ceifeiro da Morte, liberar! Para usar o jutsu descrito no pergaminho... é necessário essa máscara. Ao usar a máscara, você invoca o ceifeiro que se apossa do usuário. Então, poderemos liberar coisas que haviam sido seladas pelo ceifeiro.
Jugo, Sasuke, Suigetsu, preparem-se. Agora, Jugo, use o seu chakra para começar a extração do Sasuke. Isso deve atrair os esporos do Zetsu que o Tobi colocou como um cão de guarda do Sasuke. Eles vão servir como sacrifícios para invocar os quatro. Jutsu de reanimação! Venham! Venham! Aqueles que sabem tudo. Os antigos Hokages! Ah! O primeiro Hokage! Hashirama Senju em carne e osso, temido como deus de todos os ninjas. Mas o que é que está acontecendo aqui? Parece ter sido o selo do ceifeiro da morte. Eles devem tê-lo liberado de alguma forma. E então usaram reanimação. Então, primeiro Hokage, parece que fomos trazidos de volta à vida. Reanimação de novo? Parece que ninguém está com problemas. Para usar o jutsu que eu inventei. Existe uma razão para tudo isso. Eu apenas preparei tudo isso para garantir os desejos dele. Meu nome é Sasuke Uchiha. Tenho algumas perguntas para vocês, Hokages. O quê? Sasuke? Terceiro, por que obrigou meu irmão a fazer o que ele fez? Entendo. Então você sabe. Eu ainda quero ouvir da sua boca tudo sobre o Itachi. Ele matou seus companheiros de clã e impediu um golpe. E sozinho ele evitou uma guerra sem precedentes. Depois disso, ele até mesmo se infiltrou na Katsuki como espião para manter a aldeia segura. Tudo isso com uma simples condição de que eu protegesse você, o irmão mais novo dele. Então, era verdade. Primeiro, Hokage, eu te pergunto. O que é a aldeia? E o mais importante, o que significa ser um ninja? Itachi, meu irmão, estava preparado para proteger a aldeia da Folha com sua vida. Apesar de saber que estava sendo usado pela aldeia, ele tinha orgulho de ser um shinobi da aldeia da Folha. O que significa desistir da própria vida para proteger a aldeia? E o ninja que criou tal situação. E que acha que está tudo bem. Quero ouvir de você. E quero ouvir a verdade. Para que eu possa decidir por mim mesmo. Eu deveria me vingar da aldeia. Ou... Se vingar da aldeia? Acha que eu simplesmente vou deixar você? Tobirama! Abaixe a sua mão. Que seja. Bem, com licença. Bem, disse que queria saber sobre a aldeia. Vou ficar feliz em contar o que quer saber, mas pode levar algum tempo. Não. Apenas fale pro garoto o que ele quer saber o mais rápido possível. O que você quer dizer? Estamos no meio de uma guerra aqui. Madara Uchiha voltou à vida. E ele está querendo destruir até o último ninja do mundo. Sim. Eu posso sentir a presença de um chakra poderoso à direita. O segundo Hokage está certo. Também estou sentindo um chakra intenso. Mas não é só isso. Não, eu acho... essa sensação... Naruto, você também vai lutar, não vai? Sim, Madara voltou.
A conversa terá que esperar. Não podemos ficar sentados aqui sem fazer absolutamente nada. Desculpe, mas se você quiser ir para o campo de batalha, temos que terminar nossa conversa primeiro. Se não puder dar as respostas que Sasuke deseja, eu não duvido que ele use todos vocês para destruir a aldeia da Folha. Maldito seja Orochimaru! Não se preocupe, Orochimaru. Nós entendemos. Nossa prioridade deve ser encontrar um jeito de ajudá-lo com aquilo que está incomodando ele. Então, por onde eu devo começar? Muito bem. Para explicar o que uma aldeia e um ninja são, antes vou explicar sobre os dois clãs, Uchiha e Senju, sobre Madara e eu mesmo. Nós lutamos e lutamos. Nós dois estávamos quase sem esperanças. E sabíamos que o final estava chegando para um de nós. Só existem batalhas agora. Isso! Te peguei! Tome isso! Você sempre foi forte. Eu tenho que proteger. Não posso deixar que me derrote. Vamos lá! Olhe pra cima! Te peguei! Muito fraco! Te peguei! Vamos lá! Força mais alta! Olhe pra cima! Vamos lá! Olhe pra cima! Tome isso! Não, aldeia! Não, meus ninja! Tome isso! Olhe pra cima! Tome isso! Olhe pra cima! Tome isso! Tome isso! Tome isso! Vamos lá! Acabou. Então, acabe logo comigo. Você não consegue. Este é o seu problema, Hashirama. Você é muito mole. Eu protegerei a nossa... Não. Protegerei a minha aldeia. Não importa o que aconteça. Acredito que proteger a aldeia significa proteger o seu povo, os ninja, as crianças. Não importa quem seja, meu amigo, meu irmão ou meu próprio filho. Não perdoarei ninguém que ameace a aldeia. Está confundindo suas prioridades. Um dia, isso criará a escuridão na aldeia. Foi aí que encontrei minha determinação. Minha determinação para proteger a aldeia até seu amargo fim. Eu não sei como ele se ressuscitou, mas definitivamente enterrei o meu amigo naquele dia pelo bem da aldeia. O que me leva à aldeia em si. O que o Madara e eu imaginávamos no início era um lugar para os clãs se juntarem e se unirem.
uma maneira que possibilitasse levar ordem ao caos e mantê-lo assim. Um lugar seguro para as crianças, de paz verdadeira, onde nenhuma batalha sem sentido seria travada. Mas o fato é que criou uma escuridão como aquela que o seu irmão Itachi carregou. Pode ser que Madara estivesse certo. Pode ser que ele tenha previsto tudo aquilo. Fui eu que criei aquela situação. Apenas eu. Fui o único a concordar com ela. O único. Para mim, um ninja é alguém que suporta tudo o que for necessário para conquistar seu objetivo. No entanto, um ninja também é formado pelo tipo de objetivo pelo qual luta. Assim como Madara e eu. Então, um ninja é alguém que suporta o que for para alcançar o seu objetivo. Foi com essa ideia que eu construí a aldeia. Mas o Madara tinha outro ideal. Eu não sei nada sobre a ressurreição atual do Madara. Eu não sei o que está por trás dessa ideia dele exterminar os ninja do mundo, mas Tsukuyomi Infinito. Independente de clã, credo, país ou qualquer coisa, ele quer prender todos em um genjutsu para que ele possa fazer as coisas acontecerem como ele deseja. Tudo o que o meu irmão e você lutaram tanto para proteger, ele quer destruir tudo. Se é assim, não podemos ficar aqui nem mais um minuto. Agora que você ouviu a explicação do primeiro Hokage, o que pretende fazer com ela? Vai apontar sua lâmina contra a aldeia da Folha? Ou você? Sasuke, me perdoe. Eu sempre menti pra você. Eu pedi pra que você me perdoasse, mesmo enquanto eu o afastava. Eu não queria envolvê-lo. Mas agora, eu penso desse jeito. Talvez você pudesse ter mudado papai, mamãe. O clã Uchiha. Se eu tivesse encarado você honestamente desde o começo, se nós tivéssemos dito a verdade um ao outro como iguais. Eu falhei. Não me colocarei acima de você e nem direi o que é certo e o que é errado. É tarde demais. Então dessa vez, pra variar, deixe-me contar uma pequena verdade. Tudo bem, se você nunca me perdoar. Mas não importa o que você vai se tornar. Eu sempre vou amar você. Eu vou pra batalha. A aldeia e Itachi não foram em vão. Belas palavras. Vamos então. Nós não temos tempo a perder. Então é esse o caminho que você escolheu. Agora, mostre do que você é capaz. Mostre pra mim, Sasuke Uchiha, o seu novo vento. Lembra sobre o que conversávamos aqui quando éramos crianças? Sim. Ainda que na época, eu pensasse que você estava brincando. Que frieza. Eu não sou o tipo de homem que faz piada com coisas assim. Mas com certeza, você era realmente estranho. O que era mesmo uma escola para as crianças? Era uma vila segura para os seus irmãos. Eu me lembro de pensar que você tinha grandes planos para uma pequena criança. Mas não eram ruins. Eram os mesmos sonhos que os meus. E é por isso
que eu estou aqui com você hoje. Sim. A aldeia oculta da Folha. Essa aldeia se tornou preciosa para mim. E é por isso que agora eu tenho que protegê-la. Então, pensou mais um pouco sobre a minha ideia de ser Hokage? O quê? Você estava falando sério sobre isso? Eu achei que não passava de uma brincadeira. Como assim? Não, eu falei muito sério. Você seria perfeito para o trabalho. Você vai ser o líder da aldeia e vai guiar todos adiante. E iremos esculpir o seu rosto em pedra como emblema da aldeia. Nunca concordei com isso. Não é o meu estilo. Não depende de você. Quanto mais envergonhado estiver, melhor. Ei, está tentando me torturar, não está? Muito esperto mesmo. É uma bela roupa. Bom, era para ter sido sua. Eu ainda acho que você seria um Hokage bem melhor do que eu. Bom, foi uma decisão democrática. Os aldeões escolheram você. Você é o Hokage. Madara! Essa pedra... Essa pedra foi passada por gerações no clã Uchiha. Só pode ser decifrada por aqueles com habilidades oculares especiais. Isso é tudo que eu posso ler. Até agora. Procurando estabilidade, houve um deus que dividiu em duas metades, luz e escuridão. Juntar novamente as duas metades garante ao usuário o poder da criação. Em outras palavras, juntar duas forças opostas em uma trará a verdadeira felicidade. Mas você pode também interpretar de outra forma. Deixa pra lá. Não tem por que falar disso agora. O que quer dizer? Hashirama, estou deixando a aldeia. Somos história. Por quê? Eu não tenho nenhum aliado aqui. Ninguém me admira. Mas não posso fazer isso sem você. Preciso de você como meu braço direito, como irmão. O povo logo verá você pelo que você é. E quando acontecer, poderá ser o segundo Hokage. Eu imagino que o Tobirama será seu sucessor. Se isso acontecer, meu clã estará arruinado. Eu tentei. Eu tentei avisar os outros Uchihas do perigo e fazê-los deixar a aldeia. Poupe suas palavras. Estou partindo. Eu encontrei outro jeito. Espere. Eles só não estão compreendendo você. Digamos que se resume a como você percebe a realidade. Enfim, chega de bajulação. É muito mais saudável ver este mundo como um parquinho. Ei! Você está me ouvindo? Você é o único que pode me confrontar. Madara! Até eu encontrar o caminho para o meu verdadeiro sonho. Será um prazer lutar contra você. Qual é o seu verdadeiro sonho? Por que não explicou pra mim? Hokage! O que foi? É, o Madara Uchiha! Ele tá vindo! Mesmo? Ele voltou? Está tentando destruir a aldeia! Ele dizimou a unidade de vanguarda, enviamos a segunda e a terceira, mas já tivemos várias baixas. Temos que tirar todo mundo. Não conseguimos deter o avanço do Madara. E agora, o que vamos fazer? Hokage! Qual é o sentido disso? Por que ele iria? Madara,
Você e eu construímos este lugar juntos. Por que você não faz sentido? Não entendo mais você. Não consigo entender. Ambições e maquinações adentraram a noite escura. As emoções de ontem já se esgotaram? Seria o desespero a única coisa no fim do caminho? Com uma dor indescritível no coração, Hashirama Senju desafiou o seu amigo, acreditando que neste abismo profundo havia ainda uma última esperança. Eu estou morto. Onde estou? Em algum lugar entre a vida e a morte. Criança do Uchiha. Com seus olhos. Não pode ser. Você também é do clã Uchiha? Bom, se você consegue sentir dor, isso quer dizer que você está vivo. Quer dizer, então, que você me salvou? Obrigado. Você pode me agradecer depois. Porque no fim, eu farei com que você realmente me retribua. Então me diga, o que preciso fazer? Preciso voltar para a aldeia oculta da Folha. Estamos no meio de uma guerra. E agora que finalmente despertei meu Sharingan, vou conseguir proteger meus aliados muito melhor. Proteger seus aliados? Qual o problema? A verdade é que você não vai mais poder ser um ninja com esse corpo. Acorde. Nada nesse mundo acontece como realmente deveria. Já chega! Eu não quero ficar aqui pra sempre! Já chega! Nenhum de nós pode sair daqui. Não com esses corpos. Mas quem é você? Eu sou o fantasma do Uchiha. Madara Uchiha. Madara? Mas o Madara já morreu faz tanto tempo. Isso não pode ser possível. Então devo ser uma relíquia que restou do passado. É verdade. Se não fosse o suprimento constante de chakra que recebo daquela estátua lá atrás, eu morreria em um instante. Estou enganando a morte. Por que você capturaria uma criança meio morta como eu? Nós vamos quebrar o ciclo de causa e efeito. Criar um mundo onde haja apenas vencedores. Apenas paz e amor. Um mundo que não tenha nada além disso. Como se eu me importasse! Olha só, eu só quero voltar pra minha aldeia, tá bom? Se deseja morrer, a escolha é sua. Mas eu tomarei o seu olho antes disso. Você já tem o seu. Por que você quer tanto meu Sharingan? Ainda me falta o olho direito. Entenda que o verdadeiro poder do Sharingan é despertado quando o olho direito e o esquerdo se unem. Então, isso quer dizer que se eu lutar junto com o Kakashi, eu vou ficar mais forte. Com isso, vamos poder garantir a segurança. A segurança da Rin. Mais um motivo para eu sair daqui. Esperem por mim, Rin e Kakashi. Ainda estou vivo. Deixo o resto por sua conta. Não adianta dar uma de durão e esconder suas feridas. Eu vi tudo. Ele disse o nome dela de novo. O que está fazendo? Ah,
é que vi que você estava murmurando alguma coisa sobre a Rin de novo. Então fique curioso sobre o seu sonho. Ele sempre parece um fracassado quando faz isso. É engraçado. Ele até baba às vezes. Guru, Guru, para de rir! Me desculpe! Já faz um tempo que eu cheguei aqui. Na primeira vez que vi vocês, eu quase morri de medo. Vocês são fantoches criados a partir da estátua, não é? Olha, francamente, para nós você é que parece um fantoche. É, você é humano, mas metade do seu corpo é artificial como os nossos. Está preocupado com o Madara? Ele não falou em nada além de quebrar o ciclo da causa e efeito ou algo assim. E então foi dormir para sempre. Ah, você não entendeu o que o Madara estava falando? Basicamente, a ideia dele é acabar com todas as coisas ruins do mundo e fugir para um mundo de sonhos, onde só existem coisas boas. E como é um mundo de sonhos, você pode fazer o que quiser, inclusive trazer os mortos de volta à vida. O quê? Isso é completamente absurdo. É, não sei não. Pra você, talvez. Cala a boca! Você é muito mais burro do que eu. Boa! Sério, eu nunca sei se você tá me zoando ou se é só um idiota. Mas acho que não adianta me preocupar com isso agora. Eu só preciso me acostumar com esse corpo o mais rápido possível. Vamos, pessoal! Hora de se mexer! Tudo bem! Mais reabilitação, né? Imagino que já esteja pronto. É claro! Tudo bem. Vamos lutar! Dessa vez eu vou falar de fogo! Chegou a hora! Será que dá pra ter um pouco de tempo no chão? Eu avisei antes da gente começar. Eu tô indo com tudo. Você disse isso? Nós não nos apegamos ao passado. Vamos lá, pessoal. Chegou a hora. A caixa é muito mais forte do que vocês. E o que isso quer dizer? Nós não sabemos nada sobre o Kakashi. Estarei super forte. Não vai acreditar. Vem, vem. Você só fala disso. Estilo fogo. Sempre que lutamos, eu percebo como você entendeu bem. Mas é claro. O Minato Sensei me treinou e o Kakashi sempre me dava uma surra nas lutas amistosas. Na verdade... Cala a boca! Qual é o verdadeiro, hein? Como você é esperto, hein? Sinto que estou mais forte do que nunca agora. Estilo fogo! Afinal, metade do seu corpo é composto de células especiais. Estilo fogo! Estilo fogo!
que eu vejo, tá ficando muito bom. O que mostra como somos bons mestres. É o seguinte, você pode começar a nos chamar de Sensei se quiser. Sim, mas nunca terei outro Sensei além do Minato. Muito obrigado, pessoal. Agora eu tô me sentindo muito mais confiante. Tudo bem. Tô mais acostumado com isso do que antes. O meu corpo parece normal. Não tá tão estranho como antes. Logo estaremos juntos de novo, Rin, Kakashi. Ah, não! Hã? Eu acabei de ir lá fora e ver essa tal Rin de quem você fica falando. Ela está em perigo! O que aconteceu? Ela e o tal Kakashi estavam cercados por um grupo de ninja da aldeia da Névoa. É, você ainda não consegue quebrar essa pedra. Mas eu tenho que ajudar a Rin e o Kakashi. Então vista o meu corpo. Mas você trabalha pro Madara, não é? Concorda com isso? Você quer ajudar seus amigos, não é? Obrigado, Guru Guru. Certo. Você vai embora. Obrigado por ter me ajudado. Sim. Estou indo embora agora. Eu tenho que ir. Vamos, me leve direto até lá. Ok. Deixe o caminho por minha conta. Meus aliados estão espalhados por todo o mundo. Isso vai ser muito fácil. Como estão as coisas? Ai, ai, ai. Não estão nada bem. Eles ficam falando de experimentos na aldeia da Névoa. Eu não entendi direito. Mas parece que tem muitos e muitos ninja cercando a Rin e o Kakashi também. E o que o Sensei está fazendo? Quem? O que acha que está fazendo o Relâmpago da Folha? Eu não sei, não. Acho que está ocupado em outra missão. Ele não está por perto. Bem quando precisamos dele. Kakashi, você tinha prometido. Kakashi, por favor. Você tem que proteger a Rin. Logo estarei com vocês. Chuva? Não. São respingos da colisão, isso sim. A Rin e o Kakashi estão lá. Qual é o seu plano? Não é óbvio. Já vou chegar atacando. Mas o quê? O quê? Por que estou vendo essas coisas? Isso não pode ter acontecido. Eu e o Kakashi devíamos protegê-la. Espere. O que está acontecendo? O que? Reforços? Que idiota! Ele está sozinho! Acabei com ele! Real! Ei! Você é um cara de...
aldeia da Folha podia usar esse jutsu, não é? Não vai escapar! Você pode fazer o que quiser, inclusive trazer os mortos de volta à vida. Rin, vamos ficar juntos. Eu vou criar um mundo onde poderemos ficar juntos. Eu vou quebrar o ciclo. Foi por isso que eu decidi voltar. Acha que alguém chegou a ver você? Eu sou a única testemunha. O Obito aniquilou todos eles, não sobrou ninguém. Mas parece que poupou o Kakashi, ele estava inconsciente, então ele acabou não vendo nada. Por acaso ainda está apegado ao seu antigo aliado? Não. Eu só não me importei com ele. Se ele vai viver ou morrer nesse mundo, pra mim não importa. Ele vai se juntar com a gente no novo mundo que vamos criar, assim como a Rin. Me mostre como criar um mundo de sonhos, Madara. Não precisa me agradecer mais por aqui. A partir de hoje, você é o nosso salvador. O mundo dos sonhos é extremamente simples de criar. Só o que você precisa fazer é levar todo mundo para o mundo de Genjutsu que eu criei. Mas você terá que usar a lua para ampliar o alcance do jutsu. Sim, vejamos. Primeiro, terei que ensiná-lo sobre o sábio dos seis caminhos e a 10 caudas. Então, sobre o meu projeto Tsukinome. Em uma batalha anterior, eu obtive o DNA do Hashirama e o transplantei no meu próprio corpo. Então, quando eu estava à beira da morte, o meu Rinnegan despertou. E ao mesmo tempo, eu quebrei um certo selo. Foi assim que invoquei a estátua Gedo. O receptáculo vazio da 10 caudas da lua. Então, rapidamente eu usei a estátua para cultivar o DNA do Hashirama. E o resultado que eu obtive foi esse. Concedi minha determinação para esses seres. Metade deles sou eu. Agora, ao trabalho. Até que eu possa ser revivido, você será Madara Uchiha.
Mas o que é que você quer? Vou extrair o 9 caudas de você e destruir a folha. Agora, saia 9 caudas! Sentiu minha presença? Eu sou o seu oponente! E você não tem chance! Ele fugiu! Tão rápido! Respeite a força do meu antigo sensei. Mas eu sou mais rápido agora. Você não vai escapar! Quem é você? Por que está atacando a folha? Que diferença faria se você soubesse? Logo vocês estarão acabados! Quero que saibam que não há esperança para vocês! A nossa determinação muda que nós, ninja! Somos capazes de fazer. Entende agora? A minha determinação está num nível completamente diferente da sua. Ninja forte o bastante para controlar a 9 caudas. Você não pode entrar livremente na aldeia oculta da folha. Pelo que sei, só uma pessoa se encaixa nessa descrição. Não pode ser. Você é o Madara Uchiha? O que você acha? É agora. Quanto mais você ficar preso aqui, maior será o dano à aldeia. Acha mesmo que será capaz de me derrotar tão rápido? E agora? Ei! Ei! Por que está atacando a folha? Acho que é porque eu quero. E porque faz parte do plano. E também porque isso é uma guerra. E porque eu quero a paz. Mas o quê? Você sempre chegou tarde demais. Você está falando. Você não precisa saber. Irá morrer sem ter o direito de entender coisa alguma. Ei, vem aqui. E agora? Algo está distraindo você? É a aldeia? Ou talvez as crianças? De qualquer forma, como não está conseguindo se concentrar na batalha, você irá morrer! Eu venci! Raidin voador, nível 2. Até conseguiu me machucar.
Não esperava nada menos de você, Quarto. Mas no fim, tudo irá se curvar ao meu desejo. Eu governarei este mundo. Há várias maneiras de fazer isso. A Nove Caldas surgiu completamente fora de controle. Isso é um problema? A aldeia da Folha foi completamente arrasada. Por algum tempo, eles ficarão mais ocupados com sua reconstrução do que com qualquer outra coisa. Entendo. E nós vamos agir enquanto eles estiverem distraídos? Temos muitos preparativos a fazer para o Tsukinome. Seria conveniente se as grandes nações não estivessem atentas por enquanto. Vamos. Esse mundo está mergulhado em escuridão. Minato Sensei. Eu cansei disso. Não me importo mais. Este mundo. Obito, é você mesmo? Se você sobreviveu, então por que não? Minha sobrevivência não importa agora. Não importa mesmo. Mas, já que insiste, se você quer mesmo saber, foi provavelmente por você ter deixado a Rin morrer. Eu? Isso vai ser divertido, Obito. Quem é esse cara? Mataram o tia. Você está atrasado. É meu primeiro exercício em muito tempo. Demorou um pouco para me acostumar de novo. Mas agora, eu estou pronto. Achei que estava lutando com a equipe da vovó. Como assim? Eu não entendo. Você é surdo. Eu disse que estou pronto. Impossível. Droga! Aqui, isso é seu. Pegue. Nenhum cara morto vai me dizer o que fazer. Eu vou capturar a 8 e a 9 Caldas. Você cuida dos outros dois. Você não vai pegar ninguém. Vamos acabar com você agora. Você late bastante. Vamos ver se sabe. Para toda a humanidade. E para funcionar, eu só preciso da sua. Não me parece. Afinal, você é um herói, não é mesmo? Eu saí! Boca! Eu não saí nessa! Parece que a sua força é ainda maior que a de Sinukai. Porém, comparado a você não é páreo para mim. Essa sensação me faz lembrar dele. Mas você ainda não pode me tocar. Você não é o Hashirama. Já chega dessa conversa de maluco! Vamos juntos, Kurama! Não vamos segurar contra um zumbi! Adeus, Shuriken! Planetário de Pichu!
você é apenas mais um Jinchuriki. Kakashi, recomponha-se! Por que você se aliaria a alguém como Madara? Por que você não se cala? Você fala demais. Tudo isso é por causa da Rin? Eu sei. Eu quebrei minha promessa com você. Você está certo. Eu sou um lixo. Mas você é um herói da Aldeia da Folha. Você não precisa cair até o meu nível. A realidade é a seguinte. Não importa em qual lado você esteja, todo ninja que sobrevive sempre vira lixo. Nós somos ótimos exemplos disso, Kakashi. Saiba que ninguém pode escapar do ciclo que o lixo desse mundo produz. E é por isso que eu irei reconstruí-lo. Naruto? Um clone das sombras? Não dá nem pra dizer o quanto vocês são chatos. Olha só, eu vou ensinar uma coisinha pra vocês. Eu não sou um lixo. E jamais serei lixo. E eu não vou deixar isso acontecer. Eu não vou deixar você matar nenhum dos meus amigos. Não vou deixar ninguém matar nenhum dos meus amigos. Desculpe, Naruto. Fui eu que ensinei isso a você e foi o Obito que me ensinou. Mas... estava me esquecendo de novo. Obito, os ideais que você tinha ainda estão aqui. Aqui do meu lado. Só o que eu preciso fazer agora é proteger o Naruto. Vamos, Kai, Naruto. Nós vamos derrotar o Obito. Pelo bem do futuro. Certo. Certo. Pelo bem do futuro? Mas, francamente... então teremos que nos livrar de você. Boa sorte. Nossa, Naruto! Tá tudo bem por aí? Eu vou te distrair. Mas olha só, mas o Bi e eu estamos mantendo ele ocupado. Então, temos que acabar com o Obito e ir até lá ajudar. Olha só, você aprendeu a usar esse Sharingan muito bem. Mas ainda não passa de um olho emprestado. É só uma questão de tempo até perder o brilho. Eu sei disso. Mas contanto que eu possa vencer essa batalha, eu não me importo. Agora sim eu consigo ver a dor na sua vida. Kamui! Proteger o Naruto vai nos conectar ao futuro. O que significa... espada relâmpago! Certo. Hora de ir atrás dele. Ok. Mas o quê? Pro inferno, vamos te mandar antes de poder se recuperar. Isso. Fogo! Está terminado? Sim. Esse mundo chegou ao fim. Uou! O quê? Aquilo é... não me diga... ele está aqui. A Descaldas.
Isso sim é um colírio para os olhos. Eu sabia que era você, Sasuke! Karin. Pensei ter sentido seu chakra, então fugi da cadeia para vir verificar. Mas como você ousa me trair assim? Ah, por quê? Sasuke... Karin, quando ele a pegou como refém, você se tornou um peso. Eu nunca vou perdoar você pelo que fez! Me desculpe. Você acha que um desculpe vai ser o suficiente, acha? Depois de tudo que você me fez passar, eu... Seu imbecil! Vejo que o Sasuke te deixa impotente como sempre, Karin. A julgar pela cor do cabelo, ela devia vir do clã Uzumaki. Isso sim traz memórias. A minha mulher era do mesmo clã. Tudo bem. Por mais que eu goste de ouvir as lembranças do meu irmão, guarde isso para depois. É, sim. Você está certo. Devemos ir para o campo de batalha assim que possível. Não. Há uma coisa que precisamos fazer primeiro. Podemos ir para o campo de batalha. No entanto, eu não sei se devemos levar essas pessoas junto conosco. O que você quer dizer com isso? Quero dizer que, se não puderem ajudar realmente, deviam ficar fora disto. É como você nos vê. Não é mesmo? Não você, Orochimaru. Você pode vir. Me refiro aos outros. Então, por que você não testa eles? Era a minha intenção. Para mim está ótimo. Vai me fazer bem me mexer antes da batalha. Sarutobi, junte-se a nós. Faz tempo que não lutamos todos juntos. Ah, eu entendi. Então, está decidido. Sasuke Jugo e Suiketsu. Mostrem pra eles do que são capazes. O quê? Ah, mas por quê? A Karin pode curar. Vocês, homens, são especialistas em combate. E onde esse teste vai acontecer? Certamente não aqui. Não seja ridículo. Nós iremos pro lugar que Hashirama e eu usávamos pra treinar. Ótimo. Não devemos ser perturbados aqui. Então, nós três decidimos testar suas forças como lutadores. Se vocês falharem e nos impressionar... Guarde as explicações. Vamos logo com isso. Ei, ei! Parem de tirar sarro deles! Por mim, tudo bem. Não temos muito tempo. Oh, impressionante. Ele está se protegendo perfeitamente. Vai ser divertido. Vamos. Venha. Ah, merda. Não acredito que eu tô fazendo isso. Não preciso disso. Preciso. O que é ser sorteio ensinar a eles? Uma luta justa? Não. Não se importar demais. Nem pense nisso. Qual o problema, mestre Hashirama? Deixa comigo. Se a gente passar disso, quer dizer que a gente vai usar a terra também, não é? Então, se a gente pegar leve com eles e acabar perdendo... Suiketsu. Hora de ver o seu acho poder. Agora eu vou levar a luta mais a sério. Vamos lá.
Parece que não. Agora, vamos ver do que você é capaz. Isso parece um pouco assustador. Jutsu do Dragão de Madeira! Vamos lá! Os outros dois se tivéssemos mais tempo, adoraria lutar com cada um deles. Jutsu do Dragão de Madeira! Vai ser. Sim, isso basta. E então? Nos saímos bem ou não? Imagino que o Madara vai se surpreender ao ver vários ninja tão poderosos. Ou seja? Acho que quer dizer que vocês passaram. Sim. Admito que tem mais força do que eu imaginava. Então, outro grupo está esperando. De volta à aldeia. Ah! Sasuke! Desculpe a demora. Então, como se saíram? Ah, é. Excelente. Todos iremos direto para o campo de batalha. Hokages, finalmente é hora. Aqui do alto da rocha que olha pela aldeia da Folha, que a visão da aldeia fique marcada em nossas mentes enquanto avançamos para defendê-la em batalha. Verei meu filho novamente. Naruto, não pude ser um bom pai para você, então vou tentar compensar agora. Estou levando um grande presente comigo. Não luto em uma guerra há muito tempo. É melhor eu me manter calmo. Madara, vou te derrotar! Sei que é inapropriado, mas não posso negar que estou entusiasmado para ver meu velho amigo outra vez. Há sempre uma batalha em andamento. Mas esta será a última guerra.
A batalha! Aquela é a 10 caudas. Droga! Achei que o chakra maligno da estátua tinha sumido. Não tem emoções ou ideias. É apenas a personificação da energia da natureza que flui pelo mundo. Eu pretendia capturá-los antes da ressurreição da 10 caudas. Mas eles são mais fortes do que eu pensava. Ele está agitado. Naruto, me deixe falar com o Kakashi e o Kai. Tá. Escutem. Primeiro precisam manter a distância e observar. Coordenem seus ataques de acordo com os movimentos que virem para causar o maior dano possível. Vamos. Thank you.
você! Eu serei o próximo Hokage! Insetos persistentes. Eu esperava poupar a força da Pescaldas. Mas eles me forçaram a de um novo ataque. Naruto, clones da sombra são inúteis agora. Vocês não passam de um bando de inúteis. E aí? Quem é o idiota agora, hein? O que estão vendo aqui? É o Jutsu das Forças Aliadas do Shinobi. Esse jutsu vai acabar com você! O mundo! Não acaba aqui! Ordens para as forças aliadas do Shinobi. É aqui que a batalha começa de verdade. Realizem a missão como planejado e encurralem o 10 Caldas. Vamos, pessoal! Vamos lá!
Vocês... não acharam que isso seria suficiente, não é? Desespero! Hã? Olha o alcance daquilo! Obito! Aquela é a direção do... Lá vem ele. Pretende destruir nosso QG? Isso parece uma das suas estratégias. Não vai dar tempo de escapar. O que vamos fazer? Faremos o máximo que pudermos até o fim. Inuit, contate todos no campo de batalha. Todos vocês, escutem. Agora nós destruímos o cabeça. Estratégia básica de combate. E então, agora fazemos o quê? Vamos continuar. Vamos mostrar pra eles o que é o absoluto... desespero! Estilo madeira! Técnica das estacas! São muitos? O que podemos fazer? Você sabe que a senhorita Hinata morreria por você. O que significa? Que a sua vida é importante no contexto maior. Eu acho que a minha vida era parte desse contexto também. Por quê? Por que você? Por que aqui? Por que você iria tão longe? Porque você... disse que eu... era um gênio. Neji! Ah, Neji! Vamos, Neji! Não desista, vamos! Neji! Não! Não pode ser! Você não disse que ninguém mataria seus amigos? Isso vai acontecer mais vezes. Tudo o que você disse levianamente, todos seus ideais se tornarão mentiras. Naruto,
O que você tem nessa realidade? Mas quem disse que temos que viver na realidade? Pare com isso e venha para o nosso lado. Você se lembra do que o Neji disse? Sobre a sua vida fazer parte de um contexto maior? Sabe o que ele quis dizer? Falava sobre nunca deixar um aliado morrer. Não havia mentiras em suas palavras ou em seus ideais. O Neji fez com que fosse verdade. No coração dele. Não é só você, Naruto. Todos nós estamos conectados pelos sentimentos que compartilhamos em nossos corações. É isso o que nos torna amigos. Mas se desistirmos desse ideal agora, tudo o que Neji fez terá sido totalmente em vão. E isso sim, seria deixar um aliado morrer. Então venha. Fique firme comigo, Naruto. Fique firme e não volte atrás nas suas palavras. Também não voltarei. Esse é o jeito dos ninja. Eu sabia disso. Não são apenas pai e mãe. Eu não tô sozinho. Nem um pouco. Hinata, obrigado. É tudo porque você ficou ao meu lado. Certo, já chega. Olha só isso. Hinata, vamos lá. O que é aquilo? O chakra da Nove Caudas. Então aquele pirralho consegue compartilhar o chakra da Nove Caudas. Como se isso fosse mudar alguma coisa. Junto, clone da sombra! Aprende nada com a morte dos seus aliados, não é? Você não passa de uma criança. Sim, o Neji se foi. Mas o Neji ainda está vivo dentro de nós. Eu quero contar um segredo. Fui eu que criei essa conexão. E saiba, que ela é também uma poderosa maldição! Diferente de você, eu não quero romper os laços que fiz com os meus amigos. E nem que eles sejam rompidos. Você é mesmo uma criança. Se você considera a dor causada pela morte dos seus aliados como laços, então por que protegê-los? Se liga, para de se achar o esperto. Quando se trata dos meus amigos, eu tô pronto pra qualquer dor. Eu nunca vou desistir deles. Talvez seja egoísmo. Só que o que mais me machucaria seria não ter os meus amigos comigo. E acabou. E daí?
O que pretende fazer exatamente? O quê? Eu reconheço seu esforço em tirar a besta. Bom trabalho. Isso não muda nada no fim das contas. Apenas torna tudo um pouco mais complicado. A única ligação que eu tinha com a 10 Caudas foi rompida. Ela está fora de controle. Hora de acabar com isso. Ah, interessante. Vejo que teve a mesma ideia que eu. Naruto, mantenha a posição! Hakage Sensei! Sim. Agora a verdadeira diversão começa. Chegou a hora. Pelo bem do mundo ninja, alguns lutam com seus aliados. Pelo bem do mundo ninja, alguns correm juntos pela escuridão. Enquanto dois homens olham para o futuro. No próximo capítulo, a frente unida. Vamos lá, Sakura! Sasuke! Certo. Entendi.